Não. Valeu muito a pena, foi a melhor escolha da minha vida. Então esse um ano que eu estou aqui foi de muitas alegrias, de conquistas, vitórias, tristeza também, que foram vários aprendizados. E graças a Deus eu pude completar esse um ano aí, que possa vir muitos mais outros anos aí para dar muita alegria à torcida do Palmeiras, a toda a equipe aí, que eu possa cada vez mais ajudar. Tenho várias metas também, individual e com todo o grupo, com todo o time. E sem dúvida nenhuma que possa ser um ano melhor que 2022, esse 2023 possa ser um ano abençoado, que todos nós possamos conquistar muitos títulos e dar muita alegria para a torcida. Estude na FAM com até 100% de bolsa. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem para a FAM. Vem para a família Palmeiras, seja Avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja Avante. Vem para a família Palmeiras. Todos somos Avante.